deserto. Ci avete previsto nessuno. Talvez tenha algo debaixo d'água. Thank you.
Preciso achar o templo que o Domingues procura. Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a Trindade tá abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo. Como estão as coisas?
Bom, tem umas plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazer elas pra baixo. Eu não tô te ouvindo. Há alguma atividade aqui. Vou chegar mais perto. Preciso dar um jeito de erguer o sino. Preciso dar um jeito de erguer o sino. Preciso dar um jeito de erguer o sino. Hmph!